Aí não, viu? Desgraça. Tô logo falando. Coitado. É. Rapaz, ali que miséria. Essa cachoeira aqui. Tem que ir. É pior Não, do que tem a... que ir sentado. De Macambira. Tem lugares lá que você senta. Teve gente que Você já tá caiu doido? hoje aqui, Não. na lama. Não, isso não. Não. Ah, velho. O velho vai É desistir. foda, né? Ei, bota aí no isopor. Eu tô quase. Não, lá embaixo Não é vou mentir. Desistir Cadê o esse quê, pozinho? rapaz? Olha Tá a fila doido? pra descer. Uma viagem dessa pra É isso. desistir. Cadê o isoporzinho? Bota aí. Cachoeira do Saboeiro deve ser porque o cara já desce escorregando. Rapaz, eu vou lhe dizer, viu?